ele lá. Não, não, não. Nós. Amém. Olha aqui, meus irmãos. Estou fazendo aqui a fogueira. Aqui é a prova do sacrifício. Todo joelho. Todo joelho. Ninguém vai acreditar. Estou aqui. Pra soltar. Brincadeira, hein? Para vocês terem mais dinheiro para me dar. Mas não se esqueça. Eu preciso do sacrifício. Eu tive que catar lixo no papelão, no lixo. Que nojo! Deixa aí, é o milagre. Aqui é o milagre. Aqui é o seu milagre. E eu também quero aproveitar para comer com dinheiro. Olha eu com dinheiro. Comprei essa roupa no brechó. Olha. Olha, complicado, hein? Olha. Mas é o seguinte. Eu quero convocar os pedreiros. Não. Todo você que trabalha na construção civil. Sai eu fora. vou estar assim, orando Demais. pra vocês. Você tem que comprar essa roupa no brechó. Olha essa aqui. Essa aqui é a fogueira. E você vai pegar um pedaço de piso e você vai me dar o seu carro. Eu não quero! Você vai me dar a sua casa. Não! Mas não se esqueça. O fogo tá pagando. Eu preciso de Rapaz, dinheiro. que pra ladrão! trabalhar. Rapaz, que mentira é Aí essa? você vai Esse pegar cara é... esses pedaços de piso velho que eu tô colocando no piso ali, ó. O branco dela tá ali. Aí você vai fazer o sacrifício. Mas lembre-se, quero convocar também os políticos, mais uma vez, me deram os policiais. Deposite aqui, saladinha aqui. E também hoje tem uma prova. Não. Hoje é o sexto do Pastor Fogueira. Aí, irmão, você vai ver aqui. Esse daqui, Olha só. é o manto. Demais. Aí você vai botar o envelope aqui, ó. Não quero não. E aqui é o manto. Você vai tocar aqui nesse manto. E você vai ver as graças de Deus na sua vida. Deus abençoe. Lembre-se, Ué? esse manto, eu preciso de dinheiro. Se tiver dinheiro, você não vai nem chegar perto desse manto. E outra coisa, eu quero Brincadeira, falar hein? mais uma vez para seu filho. Não traga envelope vazio. Como é que pode? Olha aqui, olha como é que tá. Eu tô vestindo a roupa essa peça para economizar, que você não tá andando lá dinheiro. Tem que dar mais dinheiro. Quando você tocar nesse manto, você vai comprar uma casa própria. Meu Deus. Quando você tocar aqui, você vai comprar carro, você vai comprar tudo. Mas não se esqueça, eu preciso do seu pagamento. Aqui, na arca. Eu não Aí eu quero! também vou dar uns objetos para você levar para sua casa. Para você pisar naquele barro, velho. Oh, meu Deus. Você trazendo uma oferta simbólica de 50 mil reais. Eita, bomba da pede! Tá? Os meus amigos pedreiros. Vou dar essa água rasa pra você também. Mas nem 50 mil reais. Senão, Oh, meu eu vou lá. Deus. E também tem. Eu quero que eu você fiz? também deposite dinheiro no Pix pra não encher essas garrafas de gás. Que eu não quero trabalhar mais, não. Não presta. Trabalhar não é coisa de Deus, não. Olha, eu preciso de dinheiro. Sem dinheiro, não tem forró. Olha a rodadinha, ó. Só que é o seguinte, eu vou aproveitar e mandar o Obeiro Candeeiro lá, apontar lá, que eu vou falar pra vocês como é que tá a minha situação, que eu não vou mentir pra vocês. Olha, Porra, velho, o cara tá louco, o cara tá nervoso. aqui, olha. Aqui é um café que o Obeiro Candeeiro fez pra mim. Ó, café preto. E eu fiz esse café Ué? no rabo quente. Olha aqui, isso não é vida para homem, isso não é vida para o Pastor Fogueira, como é que tá? Que é uma residência de chuveiro velho que eu achei no lixo. E tá dando cada fogo aqui, você nem imagina. Tá pipocando tudo. É, aqui ó, eu fiz. Isso aqui é chamado de rabo quente, meu irmão. Ai. Ô pastor de você, a situação chegou. Não tem dinheiro nem pra comprar gás. Ai, Aquele que você me deu, eu comprei a mansão, eu preciso de mais dinheiro. Ovelhas engata. Que é isso, meu filho? E outra Calma. coisa. Agora eu vou botar meu café na mão. Eu quero convocar os políticos. Ricardo Nunes, presidente Lula. Ô presidente Lula, lembra de mim, rapaz? Como é a história, ó? A dona Tauba, o Massacral. Calma, irmão, não é assim que fala.
Ó, eu tô tomando um café preto. Sem bolo. Eu preciso comer um bolo com café. Já que eles vão invadir terra mesmo, eu preciso de dinheiro para comprar leite. Se levanta, bandido! Eu vou comer o bolo. Oxi! Oxi! Meu amigo da Atena, deposite seu salário também. Não, não, não. Ajuda aí. Meus filhos, olha lá a fogueira, apagou. Olha que minha fogueira, por que vocês fazem comigo? Vou passar uma situação aqui. Olha, vou ter que abandonar. Meu A Deus. situação do pastor de vocês, fazer fogueira pra vocês assim, abanando com o profeta de bala. Me ajuda, meu filho, tem dinheiro. Ovelhas ingratas. Esse papel que eu peguei no banheiro. Olha a fogueira santa aqui pra vocês. Lembre-se, eu preciso de dinheiro. De novo, não! Pra vocês colocar em casa, pra vocês botar um piso, pra vocês precisarem. Olha como é que tá a situação do seu pastor. Ó. Agora chegou a hora. Dança, gatinho, dança. E hoje vai ser, eu quero convocar todas as ovelhas do pastor Fogueira, que hoje é o sexto do pastor. E agora eu vou dançar o passinho do pastor Fogueira. Olha como é que tá a minha situação. Me ajude, meu filho. Deus proverá.